Estamos seguindo para o nosso próximo destino em Around the World Native Music Videos. A very good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Captain Daniel Meyer and the entire crew, I'm very pleased to welcome you aboard the Swiss and Starlines flight to Cairo. The temperature is 31 degrees Celsius. Sorry, the flight is not selected. Ladies and gentlemen, welcome to Cairo. Bem-vindos ao Egito. Para de gravar, não é hora. Por favor. É um fiapo. Olha esse básico. Agora a gente vai ter um almoço super tradicional. Iremos comer uma morreia. Yay! Try in Arabic, please. Oh, yeah, sure. That's gonna work out very well. E aqui no Cairo a gente vai gravar com uma banda chamada Cairo Key. A gente vai ter o prazer de assistir o show do Cairo Key. Estamos andando no shopping com a maior celebridade do Cairo. É inacreditável. É inacreditável. Todo mundo para pra tirar foto. E a gente tá ficando perto pra achar que é a gente. Around the world é muito isso. Rimango, rimbaro. Era pra gente, ó. A gente tá no backstage do Pocket Show do Cairo Key. E agora eles vão entrar no palco. Da gente estar aqui é a Rim. We saw how your project exposed really, really good music from around the world. Que foi a pessoa que respondeu pra gente, falou: projeto incrível, venham para cá. It was really an honor. We're really happy to be on board. A gente veio pro Egito por causa do Cairo Key. I love the project as an idea, and we want to add something to the world through this video and with you guys. Estamos aqui em reunião decidindo a nossa super ideia. El Khat da Khati. Khat da Khati means this handwritten is mine. Terminamos nossa reunião e agora nós vamos passear com a nossa guia oficial. Hello! Ah, garoto! Você acha que o trânsito de São Paulo é caótico? Você não conhece o trânsito do Cairo? Estamos fazendo uma visita de locação que, se por um acaso a gente sair vivo daqui e der tudo certo, a gente realmente nasceu com o cu pra lua. Estávamos em busca de um prédio pra gravar o clipe e a gente não tinha nenhum, até que eu perguntei pra um menino que começou a seguir a gente no Instagram do Cairo se ele conhecia algum lugar, e ele falou: venham ver o meu prédio. It's good things happen, you know, in a span of 2 days. We didn't even know each other. E aí, a gente tá aqui. A gente precisa de uma escada legal, de um rooftop legal. O rooftop é perfeito pra gente. Perfeito. Perfect. Yeah. Yeah. Problema 1 resolvido. A locação, temos. I believe this is one of our greatest songs. It's a really nice poem by the greatest Ahmed Fuad Nin. It's talking about someone who wanted to prove his beliefs and his words through this song about the situation that was happening in the 70s between Palestine and Israel. So he's trying to prove his loyalty and his principles towards the problem. A nossa história tem 4 momentos. O começo é o Tamer andando, meio que fugindo de alguma coisa, mas ele não sabe exatamente o que é. O segundo momento, ele entra no prédio e ele senta pra escrever. De repente, aparecem os perseguidores e ele começa a subir a escada, que é o terceiro momento. Come on, come on. Come on, come on.
Até ele chegar lá em cima, no grande final, onde ele joga todas as palavras, as músicas, toda a história dele pro povo, pro Cairo. I'm spreading my thoughts. It's not about me. If you wanna catch me, okay, catch me, but my word, yeah. It's out there. Yeah. I know what you mean. Yeah, let's go. Good luck. Okay, bye guys. Runners, come here. Everybody? Honey? Let's. É bom que a gente tem todo um rolê de tradução, né? A gente conversa entre a gente em português, aí a gente passa pra eles em inglês e eles se conversam em árabe. É uma sensação. E agora sim a gente vai rodar. A gente vai ter dois membros do Karaoke sentados aqui, conversando, batendo papo enquanto o Summer passa. You don't know who he is, what he's doing, who the hell are the people running after him? You're just chilling. Are you ready, Tamer? I'm ready. Of course, yeah. That's exactly what I said. We clicked instantly. It was very fun working with you guys. Al-Khat-Tahat. Al-Khat-Tahat. Play. Come. Os perseguidores estão aqui se preparando. I'm happy we all got together in this place. I'm glad we've done something out of the ordinary. We stepped out of our comfort zone. It's a wrap! Acabou, gente.